Cheguei. Você sabe quando você... Tô em casa. Meu filho tá dormindo. A mulher já fez a comida. Aí, sabe o que eu faço? Vou lá pro meu cantinho no quartinho. A minha gatinha vai atrás de mim. Aí, tô sentado e ela fica aqui me olhando. Aí, bolei isso aqui. Você pode notar que tem afinação, hein? Aí, eu vim pra praça com isso aqui. Os caras, que isso aí? Que legal. Onde eu posso justamente trazer o povo para conhecer? É você ir numa televisão, não é isso? A televisão todo mundo vê. Principalmente o Jô, né? Aí fiz um lançamento, né, meu filho? O Jô Soares. Aí o Jô Soares perguntou para mim. Eu perguntei para ele. Ô, Jô, o que você faria com esse balde? Simplesmente ele me respondeu. Eu encho de gelo e ponho champanhe nele. Eu falei, o que você faria com esse paneiro? Esse balde? Chama-se balde show. Porque ele deve ter outro nome, que já me falaram. Mas eu atendi ele como balde show. Porque eu que inventei, então o nome é meu. Confere? O nome é meu. Pode falar em outras coisas, o nome é meu. E eu faço, o que eu faço no paneiro, faço nele também. Eu sou atrevido. Dá uma sacada só. Ele tá assim de tanto entrar no avião e jogar. Aí agora, sabe o que eu faço? Eu vou com ele abraçado. Com ele abraçado, não joga mais. Ele em cima não dá ele, então abraço. Tá? Olha o som dele. Na mão, é só